I got nothing over this way. Me either. Something. I gotta do something. Fast. Fucking door! Clear. God damn it! You? Nothing. Que otário. What you got? Nothing. You see anything? Oh, shit. He's over there! Here it comes! Filha da puta! You gonna get him? I gotta do something. Fast. Fucking door!
I got him. Move up. I got him. Is she over there? She's not here. Oh, my God. Search it. I'll take the door and find the girl. There! She's not over here! I've got the door. Up there! Is she over there? She's not here. By the door. Fuck, you gotta fuck. Pin down. Go finish her. Fuck you! Fine. You wanna do this? Let's do this. Okay, go. Watch my back. Puta. Cover me. Open up.
Desgraçado. Puta que me pariu, velho. Ai, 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 caralho, viu? Engraçado. Ah, eu tô no secorno, velho. Eita. Ou errei de xoxota ou não errei de xoxota. Filha da puta. Cover me, I'm
moving up. Got your back. Team made this guy, man. Filha da puta, cara.
pay for that! You piece of shit. Que desgraçado, velho. Vou até o último, fôlego de vida, cara, mas não me entrego. Porra, tá foda. Ah, mano. Ah.
Você tá ficando louco, filho. Ah, cara. Chega. Não. Tem mais o que fazer. Obrigado, galerinha. Uhul, não se esqueçam. O dedinho na sineta. Vocês sabem que sineta é importante. Satisfaz o amiguinho aqui. Não esqueça de ativar as notificações. Compartilhe esse vídeo com seus amiguinhos, hein? Muito obrigado.